Vamos lá, bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Vamos colocar aqui Rallycross. Eu já tinha continuado, tive que parar por motivos de problema de gravação. Agora vamos continuar aqui. Seguinte, Rallycross. Várias etapazinhas nesse circuito aí. Vão fazendo pontos, somando classificatórias. Somando pra classificatória, pra semifinal e depois final. Pera aí. A pista vai ser sempre a mesma, infelizmente. Mas tudo bem, é a pista que tem aqui, é muito legal essa pistinha aqui, ela é em Leyden Hill, tá vendo aí do lado. Mas eu acho que vai ser interessante, nunca fiz um vídeo com esses negócios aqui de Rallycross. Então vamos lá, vamos brincar aqui, são 3 ou 4 voltas. Meu Deus, já larguei mal. Escolhi um carrozinho mais velho aqui. Tô fazendo o Joker Lap, já, que é essa volta. Nossa senhora, muito mal. Que é essa volta mais longa que tem que fazer pelo menos uma vez durante a corrida. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos ver, tem 4 carros. Eu tô em último, mas tudo bem. Todas as corridas vão ser nessa volta aqui. Rallycross é muito famoso na Inglaterra, assim. É, já vi vários episódios de Top Gear em que eles falam de Rallycross e tal. É até barato participar. Tem cara de ser Inglaterra mesmo, com essa chuvarada toda. Passei um. Que legal, cara. Bem legal a jogabilidade. Nunca tinha usado esses carrinhos. Passei. Nossa, o outro tá muito na frente. Muito bom. Tô jogando no normal, tá? Olha, ele tá saindo ali. Vou passar ele. Meu Deus, saiu na frente. Caceta, velho. Minha. Acho que temos 2 voltas ou 1 volta pela frente, além dessa aqui, então. Vai, deu espaço, vai. Deu espaço, vai. Muito bom. Devemos ter mais 1 volta ainda. Essa curva aqui é a mais legal, mas é a mais facinho pra cagar. Nossa, que zebra alta ali, velho. Vai deslizando. Uma. Isso. Bert Rally me surpreendeu com a implementação do... Opa, já acabou. Eu ia falar que ele me surpreendeu com a implementação do Oculus Rift. Ó, 50 pontos. Fui o primeiro de todas as baterias, são várias baterias, e somando o tempo de todo mundo, eu fui o mais rápido. Tá aí, 50 pontinhos pra casa. São 4 classificatórias, então. Essa é a primeira. Depois tem uma semifinal e uma final. O que eu faço aqui? Ah, não, não vou reparar agora, não. Pois arrumo. Vambora. Eu sempre largo mal, cara. Impressionante. Vamos fazer essa Joker Lap de novo, rapidão.
Vai ser um pouco mais agressivo aqui. Vamos lá. Jesus amado. Parece que o motor vai sair do carro de tanto que eu tô forçando ele. O carro é muito pouco potente, então não tem problema de distracionar não. Mas o que ele... Nossa, o que ele anda de lado é brincadeira. Ah, passou. Bonito. Vem aqui. Faz a redondinha. Tô demorando muito pra trocar de marcha ali. Saiu de traseira agora ali no meio da curva, cara, que estranho. Perdi um pouco de tempo. Nossa senhora. O cara tá fazendo a Joker Lap agora. Vamos ver. Isso é apertado. Ah, passei, passei. Olha ele no retrovisor. Muito bom, cara, muito bom. Muito legal com o Oculus Rift e o Dirt Rally, cara. É surpreendentemente bom. Porque é um jogo, um simulador com baixo orçamento, assim. Que mostra que, cara, dá pra fazer coisa legal mesmo com baixo orçamento. A Razer podia tentar implantar o óculos no automobilista. Não custa nada. O problema é que o automobilista é DirectX 9, né? Então não é compatível mais. E pra passar tudo pra DirectX 11, parece que vai uma graninha aí, não sei. É, Factor 2 conseguiu, mas o orçamento da Waze é bem menor. Seria sensacional, cara. Eu ia viciar no AMS se fosse com o óculos. Saudade dele. Muito bom, muito bom, muito bom. Isso aí. Foi 3:14, foi um segundo mais rápido que na corrida anterior. Mais uma vez, 50 pontinhos para casa, 100 pontos no total. Terceira bateria. São 4, né? Isso aí. Vamos fazer o reparo no veículo aqui, vamos lá. Isso, bonitinho, tudo 100. Muito bom, muito bom. Vamos lá. 2. Vamos. Sempre largo mal, cara. Dessa vez eu fui bem aqui até. Perdi um pouquinho de tempo, ai, no bate, na retomada. Mas eles são muito mais agressivos que eu ali, cara. No final dessa volta, ou no comecinho da outra, já errei. Vai, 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 vai. Isso! Espalhei. Acho que queria jogar por dentro.
Nossa, entrou um no meio ali. Bom, tô em segundo. Dois já fizeram a Joker Lap, tem mais um ali na frente que não fez ainda. Vamos ver. Esse é o mesmo esquema das outras corridas. Muito bom, muito bom. Ai! Minha nossa senhora! Nossa! Caceta, cara. Que droga, olha. Que lixo. Nossa, tá todo torto o carro. Bom, vamos continuar. Não pode parar não, porque não é porque eu tô em quarto que eu vou ficar em último nas baterias. Porque tem várias baterias acontecendo. E o que conta é, é a somatória dos tempos. O comparativo total dos tempos. Nossa, que capotada. Olha meu retrovisor. Tudo pipocado. Essa porra dessa valeta que tem ali. Isso não é uma zebra, é uma valeta. Tô chegando, hein. Não vou conseguir passar todo mundo, mas... Ah... Acho que não vou passar ninguém. Tudo torto, cara. Tudo esquisito na hora de virar. Ah! Que droga. Acho que é a última volta já. Que droga. Tá bom, tá bom, tá bom. 3h21. Puta que pariu, que tempo ruim. Ó. 40 pontos eu fiz. Tô empatado com o Ochanda. Do Senegal essa bandeira, cara? Meu Deus. Quarta bateria. Vambora. Vamos arrumar isso aqui. Tem coisa pra arrumar agora, hein? Até que não tem tanto. Achei que ia ter muito mais. Ó, a roda tá tudo torto esse carro. E tem tempo suficiente, tranquilo. Largamos. Vamos lá. Muito bom, dessa vez eu fui bem. Tá mais na frente, mas comparado com o que eu tava indo nas outras corridas. Parece um Hot Rod esse carro, cara. Bonitinho. São minis. Os minis bem antiguinhos mesmo. Passei mais um, bem tranquilo agora. Sair agora, fazer essa curva direito, fui bem, fui bem, fui bem, ó, fui bem pra caramba agora. Vai fazer a Joker Lap. Nossa, tô destruindo. Nossa, muito bom, cara.
Que legal. O iRacing vai ter Rallycross, mas eu suspeito que vai ser quase impossível competir em alto nível lá. Tudo que envolve competição online é mais difícil, cara. Não tem como. Mesmo que a física seja isso ou aquilo, competição online em alto nível é horrível de difícil. Tem uma galera que tem muito tempo livre e muita habilidade. Acho que é a última volta. Nossa, essa vai ser minha melhor bateria. Os gráficos bem competentes. É a engine que a Codemasters usa nesse jogo aqui, é a Ego, que é a mesma usada nos Fórmula 1, Fórmula 1 2017, inclusive. E a mesma usada no Dirt 4. Só que aí tem caprichos diferentes, né? Acréscimo ou decréscimo de efeitos especiais, etc, etc. 3 e 12, muito bom, melhor corrida que eu fiz. Bom, quem primeiro? Vamos para a semifinal agora. Os três melhores classificam, preciso ficar pelo menos entre os três. Acho que eu consigo. Vou reparar o veículo. Tá tranquilo, ó. Bem tranquilo. É agora. 4, 3, 2, 1, vai! Deixa eu passar! Caceta! O carro atrás de você está dando a volta por um jogador. Muito bom, cara! Ah! Nossa, nossa, que legal! Beleza. Já sou o terceiro, pelo menos. Os caras à frente não fizeram a Joker Lap ainda. Acho que eu tô numa boa posição aqui. O que eu tô fazendo agora? Azulzinho ali, acho que vou passar ele tranquilo. Retrovisor. Inclusive o segundo colocado passou ele também. Então tá em casa. Vou chegar nesse cara aí sem fazer. Sem ele ter feito a Joker Lap, hein? Vamos ver. Se ele não entrar agora, vamos ver, não entrou. Vou chegar nele. Oh, cheguei muito. Tô correndo com 45 FPS travado. Não tô sentindo muitos problemas, então preferi deixar o jogo um pouco mais bonitinho e manter os 45 quadros do que enfeiar ele pra tentar chegar nos 90. Com certeza, 90 é melhor, mas 45 tá ok. Volta, volta, volta. Cuidado com essa mureta aí. Ele não foi pros blocos ainda. Tá sendo ultrapassado, cara, tá muito ruim. Acho que essa corrida aqui tem uma volta a mais. Ok.
Muito bom, muito bom. Dá até inveja ver essa chuva aí. Chuva que não chega em Rio Preto, cara. Meu Deus, tempo seco da porra. Tempo seco, calor infernal, tá? Um clima agradabilíssimo. Eu moro bem no centro da cidade. Você olha pra janela. Só vê poeira, cara. Última volta. Ui! Tô disparado na frente. Nossa, tem mais uma volta ainda. Jesus. Vou dar uma volta no mundo. Faltou um pouco de sujeirinha nos vidros, né? Faltou esse efeitozinho aí. Eu acho que ele tá tudo ligado, cara. Tá tudo... Não tá tudo no máximo, mas tá tudo... Todos os efeitos estão ligados. Talvez não tenha. Ui. Tá bom, tá bom. Acabou. Caramba, corrida grande. Acho que a próxima deve ser a mesma quantidade de voltas. 4:45. É, bom, passei bonito. Final, campeão é o vencedor. Isso aí. Reparar o veículo. É, tá um pouco mais judiado agora, né? Quase 5 minutos de corrida. A estrutura da corrida, das corridas é bem a mesma do que eu sei que existe na Inglaterra. Essas baterias, aí depois uma semifinal, uma final. Pra todo mundo poder brincar bastante, né? Vamos lá. Ah, queimei largada? Aonde que eu queimei largada? Preciso dar uma volta extra, fazer uma Joker Lap a mais. Caramba, velho. Então não tem restart, não. O negócio aqui é... Ai, droga. Nossa. Nossa senhora. Jesus. Não tem restart, não. Vambora. Fazer duas, velho. Sabe, eu tô aqui no maluco. Fui bem. Aprendi a fazer isso aqui, finalmente. Nossa, tô em último. Acho que vou ficar em último. Que droga, tava destruindo. Queimar largada a minha bunda, só. Nem mexi no carro. Joker Lap, quer dizer que eu tô em último mesmo. Ai, por enquanto. Do lado, maldito. Maledeto. Ai, que filho da mãe, batendo em mim. Bom, penúltimo. Pegar um top 3, vai, pelo menos. E
Isso, menino. Bela ultrapassagem. Bom, tem dois imediatamente à frente. Talvez tenha mais um lá. Acho que tem lá na frente. Meu Deus. Tem quarto. Terceiro. Esse aqui tem um na frente desse azulzinho aí. Tá lá na frente. Não sei quantas voltas tem ainda. Frente. É os dois aí, cara. Olha só. Vou botar em primeiro, bosta. Não, tô exagerando. Mas é legal, viu? Gostei desse eventozinho aqui. Nunca tinha feito todo ele completo. Divertido. Embora a pista seja sempre a mesma, que é um pouco chato. Mas você vai aprendendo a fazer ela cada vez que você começa uma bateria, você tá um pouco melhor. Última volta. Ah! Evento completado. Bosta. 4:48. Eu teria chego na frente deles, cara. Que bosta. Mas tá bom, senhores. Espero que tenham gostado desse videozinho aqui, Rallycross, mais um vídeo. Se gostou, deixa like, comenta. Enfim, fiquem com o replay agora aí. Vou deixar o replay rodando. A gente se vê então nos próximos vídeos. Replay só da última corrida, tá? A gente se vê então nos próximos vídeos, pessoal. Falou, tchau, tchau.